Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos do Mini Índice no Mini Dollar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e faça seu comentário aí. Se você quiser entrar no EAD e, ou no Membros, você participa do sorteio do Pix, do um resultado de uma conta que eu faço todo final de mês. Então já começa agora para você ter chances aí de ser sorteado. É só entrar no EAD ou no Membros e fazer um comentário aí, pode fazer qualquer comentário aí no, que você já tá concorrendo, tá? Pode ser um escreve aí, arroba shake trades, alguma coisa shake, qualquer coisa, escreve qualquer coisa aí, faz um foguinho escreve qualquer coisa aí, você tá participando aí do do nosso Pix aí é o próximo do final do, desse mês é, vou abrir inscrições para o treinamento presencial em Segunda-feira, tá? Segunda-feira abrindo inscrições para o treinamento presencial. Pode ficar tranquilo que é, vocês vão conseguir. A gente vai avisar antes aqui, vai abrir legal. Virou segunda-feira, vocês já podem fazer inscrições. O treinamento é dia 19, 20 e 21. É opcional dia 21. Você pode só fazer o treinamento e não participar do ao vivo dia 21, do ao vivo, é, o EAD ao vivo que eu vou fazer com vocês dia 21. Então, é, porque tem pessoas que não podem né, ficar um dia a mais segunda-feira tal então fica o final de semana treinamento ou você vem e fica os três dias tá? aproveita faça seu network aprenda bastante aí como a gente vai faz, faz para bater essas metas e todos os dias, aprende a entender como você vai executar da mesma forma, tá? é replicável tá? então você vai aprender a entender o stop, o ganho tudo mais bem definido aprender a operar direito operar pouco operar para ter resultado tá vamos dar uma olhada aqui como foi o, o mini índice, né o mercado abriu forte deu uma porrada forte para baixo já voltou de uma vez tá foi uma oportunidade boa né, da gente pegar esse trade era um rompimento e ele onde ele, onde ele ia voltar a testar novamente esses pontos acima. Novamente, ele segurou, testou, não rompeu fundos e voltou buscar a máxima. Fez um quedo de reversão, deu a entrada de venda, mais uma vez um parcial, não rompeu fundos e voltou e consolidou. Puxou na alta, rompeu a linha de tendência, viemos na venda parcial, voltou, vendemos de novo tá? e novamente não rompeu fundos e continuou a tendência de alta. A partir do momento que ele já passou dessa linha, compra parcial e seguramos até bater nosso alvo. Tá. Esse era o resultado legal, de acordo com o que a gente esperava. Não rompeu o fundo, stop aqui ou stop, se ele, se ele tivesse comprado aqui, stop aqui. Parcial, alvo, nessa linha. E aqui que a gente vai ter, para frente aqui, para o mini índice. mini índice chegou numa região aqui onde ele pode ainda buscar uma alta aqui, né? Ele pode ainda buscar mais alta ou ele lateraliza aqui, ó. Trabalha aqui um pouco, dá uma lateralizada aqui, né? Dá uma lateralizada aqui, tá? E fica trabalhando de lado nessa região. Pode acontecer isso. Se ele continuar mais um pouco e romper esse ponto que ele pode trabalhar nessa região, vir trabalhar nesse ponto, tá? Vim trabalhar nesse ponto, se ele não ultrapassar esse ponto, esse ponto, essa região, ele volta a buscar e continuar Numa pegada de alta. Se ele for acumular um pouco mais aqui, ele pode vir aqui ó, trabalhar aqui nessa região, não ultrapassar aqui, tá? Trabalhar aqui nesse ponto. Tá? E depois voltar buscar alta. É uma, é uma ideia aqui que ele pode fazer. Ele pode também vir buscar esse ponto. Tá? Se ele, ele pode vir aqui ou vir um pouco mais aqui, dar mais uma testada numa região de disputa e voltar com força para alta. Perdeu esse fundo, seguimos com ele, buscando essa região aqui. Tá? Rompeu a linha de tendência, rompeu o topo, continuamos a alta. Senão a gente vai ficar consolidado nessa região. Isso aqui são as probabilidades. Tá? Por isso que o mercado é gostoso. Eu tenho uma ideia aqui do que o preço dá para ele fazer. Tá? Imagino que ele, que ele pode abrir assim e testar, vir buscar esse ponto. Tá? É, ou ele testa e continua a tendência. Legal. Mas temos todas essas possibilidades. Tá? Vamos dar uma olhada no dólar. Que no índice era mais ou menos isso aí, só tá. Uma, uma coisa que eu percebo assim: que as pessoas que são mais empenhadas e começam a virar a chave, elas assistem esse vídeo, elas acompanham o mercado, voltam, assistem de novo, pegam, os, identificam mais ou menos os, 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 os movimentos, onde o preço deve testar, onde ele rompe, onde ele continua a tendência e aí elas começam a treinar em cima disso aí, replicam o replay vejam como como fazem um gerenciamento e acompanhe aí o rotina do trader principalmente esse mês onde eu vou fazer uma noção para contas de mil reais margem de mil reais ai mil reais é muito pouco o cara se for depender da, do cara que quer operar com cem reais só primeiro que esse cara não, dificilmente vai dar certo no mercado tá Por quê? porque ele não quer cara ganhar dinheiro pais o pessoal não quer ganhar dinheiro ele quer dar desculpa para fracassar a maioria que está entrando no mercado não quer ganhar dinheiro quer ser mais um que acho que é problema meio psicológico da galera querer é, fazer amizade tal tal e não quer vir para ganhar dinheiro cara foco velho foco no dinheiro ai é difícil é mil reais eu não sei. é caro acostuma com o dinheiro vem para ganhar dinheiro vem para buscar dinheiro no mercado vem para ser alguém no mercado Alguém para você, não precisa ser alguém para ninguém. Olha eu, mostra a cara aqui. Não mostro, né? E olha que eu sou bem respeitado aqui. E não mostra a cara. Não fico me, me vangloriando de nada. Mas venho e busco meu dinheiro todo dia no mercado. Faça igual. Faça igual. Venha para ganhar dinheiro. Venha para estudar e ganhar grana e fazer dinheiro. Que é onde vocês vão pular, pular etapas, evoluir. tá? Sem mimimi. Vai para cima. Aí para cima que o negócio fica legal. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar, mercado ele abriu, abriu aqui em cima, tá? testou um pouco para cima, testou para baixo, voltou, fechou aqui esse candle. Trabalhou esse candle, tá? a gente fez uma compra, fez uma compra, fez uma venda, esperou ele bater alvo aqui. Quem segurou na hora do pearl? Podia segurar aqui proteção aqui atrás, pegava tudo, todo o movimento, tá? Ou realizava aqui, tava bom também, ou pegava todo o movimento até o, o suporte, matava o dia aí, tá? Andou contra isso aqui, não estopou aqui, tá errado, tá? Então, outra situação, é, depois dessa venda maravilhosa, você poderia entrar comprado, parcial aqui, voltou no fundo, stop. A partir do momento que ele está abaixo desse ponto, a gente tinha que estar vendido tá? para buscar essa região. Ele deu a venda, deu o alvo. Aí ele fica de lado e aí a gente comprou. Mostrei uma situação aqui de correção exatamente nesse ponto, onde a gente deveria ter feito a compra só aqui e aí aguardado o preço. Bateu o primeiro alvo, segundo alvo. Bateu o primeiro alvo, fez o pullback, veio certinho no ponto, bateu 99, tá? que era nosso alvo. Cravou. A hora que cravou nosso alvo, fez a correção no meio. E rompeu o fundo, rompeu o fundo, veio buscar os alvos que a gente tinha abaixo. Muito legal aqui esse mercado. Quem segurou isso aqui, quem pegou a reversão, ouviu o que a gente falou, pegou todo o trade. Um monte de gente mandou resultado, tá? acredita pessoal, e vai e faz, executa. Quando você executa, você tem resultado, tá? não tem mistério, cara. O que o negócio é que. Dá uma chacoalhadinha para um lado e para outro. Você vê um pouquinho mais dinheiro, um pouquinho menos dinheiro. Você já está saindo da operação. Tem que tomar cuidado com isso. Estou tá? mostrando ao vivo, pessoal. Como que dá para bater metas. Mesmo andando ali de um jeito ou de outro. Para ver se vocês entendem que vocês não precisam ser perfeitos nisso aqui. E sim ganhar dinheiro todos os dias. tá? Isso que é importante aqui. Tá? Esquece a perfeição. Vamos ganhar dinheiro todos os dias. Que é o melhor de tudo. É tá? onde que vocês vão ver a coisa ser legal mesmo ser boa para vocês e o que, que a gente tem para segunda aqui o mercado é o seguinte aqui ó para segunda-feira o mercado aqui ele rompendo ele pode vir aqui lógico testar aqui nessa região trabalhar nessa região vir mais um pouco aqui voltar e ficar oscilando neste ponto entre esse ponto e esse ponto tá? a gente pode ter um eixo aqui fazer um eixo aqui ou Aqui, um suportezinho legal, e ele pode trabalhar aqui. Rompeu esse fundo, continuamos tendência, ou ele já testa aqui, volta nessa região, tá? volta nessa região, tá? oscila, pode terminar aqui de novo. Tá? Faz uma expansão aqui, termina aí. Podendo depois, na sequência, dar uma tendência de baixa ou retornar aqui nesse ponto aqui novamente, tá? Isso que a gente vai, uma das possibilidades aí que a gente tem. Se ele abrir aqui, pode abrir guepado, testando esse ponto, trabalhar aqui, tá? Trabalhar nessa região, tá? E ficar buscando esse ponto aqui, tá? Vindo até, vindo até buscar um pouco mais acima aqui, é uma possibilidade também do do dólar aqui em buscar esta região aqui. É isso que a gente tem aqui, ele vai dar uma segurada boa, tá? Ele precisa romper este ponto aqui para ficar consolidado, legal, para ficar nessa consolidação legal, ele precisa romper este ponto aqui. Ele precisa romper este ponto aqui para tentar buscar uma reversão, um teste de contrário aqui, tá? O teste máximo contrário é aqui, mas ele pode vir buscar essa região. Atenta esses pontos. OK? Vou com vocês aí, mostrando como que a gente vai fazer. Vamos aproveitar as oportunidades aqui dentro dessa, dessa oscilação. Chance de ganhar muito dinheiro. aí tá? fazer muito dinheiro até dia 10. Tá? Bem legal aí de fazer grana. Vamos aproveitar. Membros, aproveitem também. Tá? Vou chamando vocês para vocês darem uma, uma assistida junto aí. Né? E dar uma colaborada com a gente. E é isso aí, pessoal. Quer entrar no EAD e, e assistir junto aí? É, www.shaketradesoficial.com.br inscreva-se lá, é, assista aos últimos vídeos para de perder tempo, foco para de dar desculpa isso aí a gente já fez a rotina do trader fazendo 10 mil reais por dia nas continhas 5 mil, 2,500 é, comprando um carro é, de 245 mil é, em dois meses e duas semanas é, outra coisa que a gente fez contas pequenas com um contratinho só girando o mercado bastante trade é, fazendo contas ali agora conta de mil reais tá tudo sugestão de vocês eu vou acatando eu vou fazendo eu vou dando umas ideias ali tá aproveita vamos pra cima tamo junto deixa o like compartilha para a gente continuar fazendo esses vídeos tá muita gente nova chegando sempre EAD bombando aí maior EAD do Brasil Tá? Mercado financeiro, galera top, galera agora selecionada, tá? Porque agora sim, a gente vai passar a régua, só seleção. E no treinamento presencial é só a seleção dos traders top. Desde o início você entrou ali para participar de uma seleção de traders que vão ganhar dinheiro, de traders que vão para cima, de traders positivos, traders que vão para cima, traders que querem, tá? Tamo junto. Um abraço. E até a próxima, pessoal. Valeu!